UNICA, because UNICA has helped us very much in all of the areas related to land use change. And researchers from the United States and Brazil worked very closely together in looking at the gaps and trying to fill them. So here is the example, and one of the most important things that Brazil has is this benchmarking. The benchmarking is from the industry itself, 44 mills in the center south. And our collaborator, Zaias Macedo, most of the audience knows who he is, he's really brought together those mills that have very, very good data. And we are continuously sprucing up and looking at the, con the set of data and do a comparison. And measuring then the greenhouse gas average of Brazil of those data. And then we trained, in this case, Joaquim Seabra, who was then a PhD at the University of Campinas, State University of Campinas, and he learned how the system in the United States through the grid model calculates greenhouse gas uh, emissions. We then did these scenarios where we expanded the amount of electricity because we now have trash in addition and improving, but still commercial steam based cycles. Then we looked at the future and said, well, we'll have a lignocellulosic to ethanol technology and we're going to do see what that conversion does with, or, uh, with a lot or less amount of power. The third part was what Joaquin finished just this may he spent six months with us looking now at the very detailed techno-economic evaluation using aspen models that we developed at NRAL to analyze the situation of should that be a standalone facility or should it involve multiple mills and so we've analyzed that and there's a paper coming along the results are very exciting and really show that that lignocellulosic technology could be very cost effective in Brazil if we reach the technical goals. Now, the results. Here's the situation and don't let let's try to solve now move to Portuguese now. Aqui está a medida para gasolina, isso é 100%. E eu estou mostrando os resultados em porcentagens de redução. Então, na média dos Estados Unidos hoje, comparando com 2005 de gasolina, tem uma redução de 19%. Só que as, uh, tem muitas plantas, plantas diferentes, mas a maioria é planta de gás natural. Então, a de gás natural é uma redução de 28%. Se nós começamos a fazer como o Brasil faz que é utilizar o resíduo da biomassa para o calor do processo, essas emissões de, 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 são diminuídas de 28% para 20, 52%. O mais importante é que, se a gente chega na mesma situação do Brasil, onde essa palha e o sabugo do milho são coletados, e providenciam não só o calor, a eletricidade, mas fazem o que os brasileiros fazem, vender eletricidade, vocês chegam em 67%. Então, sim, a indústria de milho pode melhorar, e se pergunta, é a origem da energia para o processo. Então, carvão, claro, não é a melhor origem, mas toda vez que você põe a biomassa, o biomassa e gás natural, então, a, aquelas emissões diminuem. Por exemplo, o, a, a palha sozinha da, do milho é menor ainda, claro, é um celulósico. E o que aconteceu no Brasil? Olhem para a, a, linha, a, o, a linha base de hoje. É uma redução de 78%, que é a linha base de 2006%. Mas olha o que acontece quando o Isaías e o Joaquim então projetam um crescimento para 2020 e começam a usar tecnologia melhor para a produção de eletricidade. Aí acaba sendo 120, quer dizer, tem 20% ainda mais de redução do que 100%, quer dizer, está sequestrando ativamente. Isto sem considerar o, o indireto o fator indireto que eu vou considerar logo a seguir. Então, vejam o que acontece. Aquele fator, dá para vocês lerem essas letrinhas vermelhas? Aqui, com gás natural, era 1,3 a energy ratio, que é um número muito importante. Então, 1,3 renovável por input fóssil. Mas, quando a gente chega nesses 67, já é 5. Quando se vai para o celulósico, é 12. O Brasil é nove na base, na linha de base. Mas em 2020, se proje os, os projetos forem mais para eletricidade, é 12%. Então, a produção de eletricidade é um, uma, um processo muito eficiente em carbono. Tá? Então, ele recicla muito bem carbono da planta e volta para a terra e produz ele energia. Então, aí um panorama que a gente pode mostrar agora sem. Uh, que mostra para vocês que o milho pode melhorar é a função de qual é a energia do processo que está sendo utilizado. Se eles usam a própria biomassa, então essa energia é muito melhor e a redução de gases de efeito estufa é grande. Então, Vamos ver para a parte de sustentabilidade que vocês estão ouvindo falar e muita, muita informação mais ou menos, infelizmente, simultaneamente, o Isaías tem uma sessão falando dos detalhes, mas eu vou só falar do, dos resumos do que é que a colaboração entre o Brasil, e os Estados Unidos e os grandes esforços que foram feitos aqui no Brasil... Em Primeiramente pela ícone, pelo, pela compressão da ícone associada ao véu do Amaral e ao Isaías e ao Joaquim e as coisas que nós conseguimos falar em termos das reduções. Olhem o que, que a, a Califórnia Air Resource Board está usando como o, a medida. Eles não querem dizer que, que líquido combustível líquido gasoso ou eletricidade. O que eles querem é chegar a essa redução que está mostrada aí de quase, nove, quase 100 para 80 e poucos, esse é o gol deles para 2020. O que o trabalho brasileiro mostrou, que é bom para o mundo inteiro, é que o valor que a Califórnia tinha utilizado, porque os dados do Brasil para aquele modelo estavam velhos e não corretos quanto à utilização. De biomassa na terra brasileira, esses valores, quando se usa esses melhores dados, então caem de 46 para 25. Então, vocês veem que nessas alturas existe uma grande redução e, de fato, o etanol brasileiro já era melhor, o de celulósico é melhor ainda, e uh, vocês veem também que a alta. Intensidade de carbono é um combustível que não é tão bom, mas o de mais gás natural e biomassa, se você calculasse só a biomassa, seria bem mais baixo. Vamos para outra coisa importante. Aqui está um tipo de modelamento para o cálculo de mudança de uso de terra. Isso não são cálculos precisos de modelos precisos, são modelos econômicos e existe muita incerteza. Nos modelos, nas distribuições e nas projeções. Então, a, a publicação do Searchinger, que abalou muito o mundo, a, achava que seria 100. Outros acham que é zero. Mas, na verdade, o exercício ali mostrava que são valores que vão de 55 para zero. Então, eles pegaram o um valor de 30. Agora, eu mostro para vocês os valores para o Brasil. O que o CARP propunha para o Brasil era 46. O que os brasileiros mostraram que os valores de, do, dos modelos que os americanos usaram mais com a distribuição de terra brasileira, de fato, caíam de 46 para 25, mas a modelagem podia dar valores até de menos 11. Então, isso é uma área que ainda precisa de muita pesquisa e desenvolvimento. E trabalho para que todos nós entendamos quais são esses, o significado desses valores e, mais importante, que se de fato façam combustíveis líquidos de biomassa que sejam os mais sustentáveis possíveis. Então, isso ajuda a gente a decidir como fazer as próximas gerações de combustíveis e aonde fazer. Eu vou terminar com esse gráfico da, da, da EPA. Porque nesse gráfico é também bem fácil de ver, e eu só estou fazendo um teste de cor, por favor, nem pense nos números. Então, o que eu falei na outra é que essa linha verde que a EPA calculou como sendo uso indireto de terra internacional, vejam que valor grande, que proporção grande. O que a, os estudos brasileiros mostraram é que estão sobreestimados por pelo menos. Uh, 25%, talvez mais do que 25%. Então, eles vão cair. Mas, a primeira, primeira coisa é que o álcool do Brasil é um advanced fuel. Então, o etanol está nessa faixa, mas ele pode melhorar de uh, a 30, até a 36% redução. Se a, a linha base do, do efeito indireto diminuir, ele pode até chegar perto. Dos 50%, então, como um combustível mais avançado. Os lignocelulósicos são claramente melhores, e a legislação americana tem esses três, essas três bandas: uh, menos que 20, por, 20%, depois 50%, depois 60%. Então, essas coisas são muito importantes para a gente ter uma ideia de quanto realmente está sendo reduzido, mas uma ideia melhor de que sistemas devem ser feitos com biomassa. E nada como uma colaboração internacional entre os dois maiores países que produzem esses combustíveis, para mostrar o que é importante nessa discussão. Então, o que é que nós estamos fazendo agora? Nós continuamos, eu estou me encontrando com o um grupo essa semana, e nós vamos uh, ter uma delegação americana só para essa área de uso indireto de terra. E estamos procurando os lugares onde nós vamos começar a fazer medidas específicas de refinarias, tanto lá quanto aqui, de tal maneira que se meça carbono, se meça todos os gases de efeito estufa nas próprias refinarias, de tal maneira que, com o passar do tempo, a gente pode mostrar que de fato o sistema é melhor do que a gente pensava. Então. É uma mensagem muito positiva de um trabalho extremamente bom que já criou um pós-doutor uh, brasileiro que está ligado com o network lá do NREL, já estamos ligados com o CTBE, já estamos ligados com várias universidades brasileiras e grupos brasileiros com os grupos americanos e outras entidades vão ser adicionadas à medida que a gente define bem as áreas de trabalho. Então... Se vocês olharem no seu site, vocês vão ver os nomes das pessoas e o, o tipo de área e um convite para vocês é olhar esse site do Departamento de Energia, porque ele define muito bem o programa americano que está tentando então colocar junto toda a parte de pesquisa e desenvolvimento até o, o desenvolvimento da primeira geração de plantas comerciais que deve ser feito. Até dos 2012. Nessa data serão, estarão funcionando quatro refinarias em primeira comercial. Então, versão primeira comercial que vai mostrar se a gente está chegando perto dos preços ou não. E com a partir daquilo, então a duplicação vai ser mais fácil em todos os países. Nossa esperança é que essa essa chegada próxima das tecnologias com os usineiros daqui e as condições do Brasil, que são o, me, o melhor o melhor açúcar, o melhor preço para açúcar, que ajudem a desenvolver essas tecnologias mais rapidamente. Muito obrigada pela sua atenção. Obrigado, Helena. Eu queria chamar agora o doutor César para fazer a apresentação, enquanto ele se encaminha ao pódio. Só para enfim, chamar a atenção de vocês para o fato de que eh, quando nas conversamos com os cientistas, nós percebemos que eh, as coisas estão caminhando. Existe efetiva cooperação entre cientistas brasileiros, cientistas americanos, eh, no desenvolvimento, da, enfim, nesta cooperação que foi eh, imaginada no campo político, que no campo político ainda tem enfrenta obstáculos. Mas não será por falta de informação científica, é, por falta de dados, que nós deixaremos de avançar na cooperação. Doutor César, por favor.